Olá, tudo bem com você? Esse é o quinto vídeo e o tema de hoje é invista no seu casamento. Então, tudo, gente, que a gente foca, cresce, tá? E a importância do casamento, ela tá mais que comprovada. Deus criou o casamento e Ele ama a família unida, Ele ama quando os cônjuges sabem as suas funções, se portam e se importam com o casamento. Então, dentro de todo esse contexto, nós precisamos também investir. Porque se a gente não investir, ele morre. Ele não consegue se sustentar sozinho, tá? Exatamente. Você é focado em quê? Então faz uma análise hoje. Hoje é um dia de você meditar. No que você está focado? Você está focado mais no trabalho? Você está focado mais nos seus amigos? Mais nos seus interesses pessoais? Então isso é muito importante, você fazer uma análise de foco. Por exemplo, eu trabalho demais, eu amo o que eu faço através do ministério, todas as mensagens do canal, e eu sou bem exagerado em termos de quantidade de informação que eu passo para vocês, né? Então toda hora eu tenho que fazer uma análise se eu estou focando mais no trabalho, no ministério, do que no meu relacionamento com Thaís. É importante os dois são extremamente importantes, mas tem que haver equilíbrio em tudo. Tem que ter um equilíbrio entre trabalho, entre esposa, entre filhos, entre amigos, lazer. E esse equilíbrio se dá através dessa conexão de Jesus. Nós temos a mente de Cristo, como está escrito na palavra. A mente de Cristo opera em cada um de nós. E essa sabedoria de Jesus já está em nós. Então, a partir do momento dessa conexão e intimidade, você vai saber realmente se você está focando no que é certo ou no que é errado. Ou você dando mais prioridade a uma coisa do que a outra. Exatamente isso. E falando em prioridade, né? Você dar o seu tempo é algo muito importante, né? Você, marido, você, mulher, eu sei que nós temos diversas atividades ao longo do dia, mas a gente precisa separar um momento do dia para investir no nosso casamento. Nem que seja 10 minutos, né? Uma palavra, uma conversa, olho no olho, sentar para assistir alguma coisa, sentar à mesa. Vocês sabiam que sentar à mesa é muito importante, não só para o casamento, mas para a família inteira. Existem estudos, eu vi um estudo que mostrava que as famílias que têm o costume de almoçar junto ou fazer pelo menos uma das refeições juntos à mesa têm menos probabilidade de ter filhos rebeldes, filhos problemáticos, sabe? Entre aspas, assim, problemáticos. Então, esse sentar à mesa, ele é muito importante para a saúde da família. E é um investimento, é um tempo de qualidade que você delega. Isso eu trouxe da minha família lá de Curitiba, dos meus pais. Meu pai sempre fez essa questão de sentar à mesa e todos os filhos ali, quando a gente morava todo mundo junto, né? E depois, com o tempo, foram saindo os irmãos, casando, e até agora, da última vez que eu fiquei com eles, a gente só almoçava juntos, a gente só jantava, até que não, né? Que ficava, era mais lanche, um gosta de comer, outro não, mas o almoço era sagrado, a gente estar junto. E eu e Thaís, a gente tem isso. Né? Por exemplo, a Thaís trabalha alguns dias da semana, eu só almoço a hora que ela chegar, para a gente sentar junto à mesa, a gente fazer uma breve oração e ali a gente está junto. Desligar a televisão, para não ter barulheira de nada, para ser um momento ali de união da família. Isso. De alguma forma. Né? De comunhão, né? O alimento, ele traz essa comunhão. É tanto que a ceia de Jesus é exatamente isso, é o alimento ali. E a gente faz aquela comunhão com o vinho e com o pão, né? Lembrando de Jesus. E no momento que a gente está sentado à mesa, também a gente faz essa comunhão. Nós estamos todos no mesmo nível, olhando ali, olho no olho. E isso é muito importante, tá? Se você não pode fazer isso durante o dia, faça à noite. Ou priorize isso nos finais de semana. Mas saiba que esse gesto simples, ele pode trazer grandes benefícios para o seu casamento e para a sua família. Exatamente. Outra coisa também, né, amor, que a gente queria passar para vocês hoje é sobre você surpreender o seu cônjuge, né? Fazer algumas surpresas. Nesse ponto aí, Thaís, ela é mais ligada do que o Vinícius, mas eu tenho trabalhado isso no meu coração. Ou seja, de vez em quando você dá um presentinho fora de data, de vez em quando você levar para um lugar que é surpresa, né? Fala assim, amor, coloca uma roupa legal aí que eu vou te levar em algum lugar, leva sua esposa para jantar fora.
um lugarzinho legal. Se você não tem condição, leva a tua esposa pra comer pipoca na praça. Uhum. Tomar um café. Tomar um café. Juntos, dois. O café, se não tiver dinheiro para comprar expresso, toma aqueles da maquininha. Sabe, eu tô brincando, mas é exatamente isso. É vocês terem... sair. É. Não tem dinheiro, tem, vai pro banco da praça. Vocês. Toda cidade tem uma praça. Toda cidade tem, sei lá, um lago, uma praia, se você mora perto da praia. Tem alguma diversão que é gratuita. Que é gratuita. É o momento seu e dela, você sair. E se tiver um dinheirinho, invista. Porque isso não é gasto. É isso, é investimento. Investir num relacionamento. Fazer uma viagem. Se você tiver condição, faz uma viagem. Às vezes até uma viagem surpresa. Eu tô devendo isso a Thaís. Pegar ela na verdade, a gente, a questão de viagem para quem tem filho pequeno é mais complicado. Exatamente, né? Tem todo um processo, saber se para onde vai, se tem condição de ir, se dá, se não dá. Uhum. Né? Que a gente tem o Joãozinho, né? Que é muito pequeno ainda. Mas se vocês puderem, vai. Façam. Eu e Thaís, nós amamos viajar. Se a gente pudesse, a gente viajava todo final de semana. Verdade. E vamos poder um dia. Eu tenho fé. Amém. Nisso. Glória, né? A Deus. Então é sair do ambiente, por exemplo. Por mais agradável que seja o ambiente do seu lar, por exemplo, o ambiente do meu lar aqui é muito agradável. Eu amo a minha casa, aqui, o ambiente, a paz que nós temos, a convivência é muito boa. Mas quando a gente sai de vez em quando para uma viagem, passear, às vezes até aquela viagem de carro, né, você escutando um louvor pela estrada, isso já é um relax, isso faz muito bem ao casamento. Isso, você, né? Dá... A família, né? Faz isso. Um bem à família. Você dá à sua mente algo novo. Mas além dessas viagens, desses passeios, vocês precisam tirar tempo pelo menos uma vez por semana para vocês. Só vocês dois. E não acha que isso é besteira não, gente. Porque são nos pequenos erros que a gente tropeça. E às vezes essa sucessão de ah, isso não importa, isso daqui é coisa pequena. Muitas vezes é essa coisa pequena que vai estar ali sugando o seu casamento e destruindo o seu casamento. É hoje o então, nosso Vale Night, amor? Pode ser. Pode? Ah, pode. Então tá bom. Só que aqui tá aí, também nós somos oportunistas, então quando a gente tem uma oportunidade de sair, a gente aproveita. Às vezes João vai pra escola e fala, amor, vamos tomar um café ali, a gente vai junto, tá? Parece uma atitude simples. Mas faz uma grande diferença. Exatamente. Tá? Então invista no seu casamento. Eu queria falar também de um momento que a gente teve aqui dentro de casa mesmo. O Vinícius estava trabalhando aqui, o João tinha ido dormir. Eu arrumei a mesa bem bonitinha, botei umas velinhas, algo bem romântico. Isso foi uma vez na vida, gente, mas aconteceu. E aí pedi um iFood, coloquei uma música legal e chamei o Vinícius. Quando ele saiu do escritório, ele viu que estava tudo arrumadinho. Então, assim, foi um mimo para ele, um presente para ele. E é algo que você pode fazer aí na sua casa, né? Talvez não seja muito perfil do seu marido, então pede uma pizza, ou então faz algo mais informal. A gente gosta, né, amor, dessas coisas assim românticas de vez em quando. Não é sempre, mas de vez em quando é legal. Porque se for sempre também acaba não sendo surpresa, não sendo novidade, tá? Mas vale sim a pena investir. E Vinícius fala do dia que eu comprei uma camisa pra ele. Eu lembro que eu tava no shopping e veio no meu coração pra comprar um presente pra ele, porque a gente ia sair à noite, a gente ia tomar um café num local perto aqui de casa, bem agradável. E aí eu falei, Senhor, mas eu não tô com dinheiro assim sobrando. Mas aí ele colocou no meu coração pra comprar, e pra comprar aquela camisa, a melhor camisa que eu tinha visto lá. E eu comprei. E eu fiquei tão feliz porque era algo que ele tava precisando, né? Eu senti o consentimento de Deus em fazer isso. E até hoje, acho que isso marcou, né, amor? Marcou. E detalhe, fez falta? Não. Gente, às vezes a gente fica fazendo, né? Eu e Thaís, a gente é muito assim. Por exemplo, se a gente tiver... Esses dias a gente foi jantar fora aqui perto de casa, né? A gente vai, amor, vamos jantar fora? Às vezes a gente tá apertado. A gente vai, mas não falta, porque a gente tá desfrutando. Isso. Deus não vai deixar faltar. E Deus Ele sabe provedor. Que a gente tá investindo no nosso casamento. Exatamente. Né, amor? Não é algo fútil. Não é você fútil. Chutar o balde. É, também, né? Não é estourar o cartão. Ser equilibrado, mas tipo assim, não deixe de fazer, isso é investimento. Isso. Quando você passa a olhar como um investimento, fica mais fácil, tá? E outra coisa que a gente quer falar com vocês também é com relação a ter o momento do casal e Deus junto. Todos os vídeos a gente tem mostrado a importância do Espírito Santo conduzindo o casamento. Gente, estar casado é um desafio. Sim, é um desafio.
A todo momento nós estamos sendo confrontados, o nosso egoísmo está sendo confrontado, a gente está aprendendo coisas novas e às vezes aprender é dolorido, tá? Mas o Senhor se agrada em um casamento saudável, onde esse casamento seja realmente a vitrine de Deus, onde as pessoas olham e falam, nossa, né, aquele casal ali, eles refletem Deus, né? O amor que reina aqui é a presença de Deus. Então, tenham momentos também juntos de oração, de louvor, de adoração. Eu e Vinícius, a gente é muito livre nisso. Né? Eu não tenho vergonha de orar na frente do Vinícius. Eu não tenho vergonha de louvar. Se eu quiser louvar ajoelhado, se eu quiser chorar, se eu sentir, se o Senhor tocar no meu coração, eu quiser ali deitar, sentir de... Eu sou livre. E Ele é livre também. Então, nós temos essa intimidade. E nós amamos louvar o Senhor juntos, porque parece que intensifica mais. Na verdade, né, amor, o conceito de oração na Nova Aliança foi que algo que mudou muito a minha vida de Thaís. Tem vídeos aí no canal, você já deve ter assistido, ou se não assistiu, tá aí, série Está Consumado. A oração é um alinhamento de coração, do seu coração com o coração de Deus. Oração não é o que pregam por aí, não. É um momento de você alinhar. É o momento do teu coração bater em consonância com o dele. É o momento que o seu coração vai alinhar a vontade dele. E é a mesma coisa, quando o casal está orando juntos, eles estão alinhando os corações um com o outro e os dois com Deus. Ou seja, naquele triângulo que a gente falou, vocês vai fazendo o quê? A distância entre o triângulo vai diminuindo cada vez mais e a intimidade vai ficando cada vez maior. Quando você faz esse alinhamento de coração através de oração, louvor, através de momentos juntos na presença com Deus. De Deus. Gente, é muito bom, porque às vezes o Senhor fala comigo, eu já compartilho com o Vinícius. É muito bom, gente. E às vezes a gente sai desse momento com as nossas forças renovadas e com a nossa intimidade um com o outro ainda maior, né? Um mais próximo do outro. Então, se você tiver essa oportunidade, faça isso, coloca uma música, não precisa passar meia hora, não precisa impor nada. Não queira conduzir. Que algo flua naturalmente. Isso, deixa, né, o Espírito Santo conduzir esse momento. Exatamente. Não é você impondo nada, é o Senhor, deixa o fluir dele. Às vezes só de falar sobre o amor de Deus, de ler ali uma palavra, já é edificante, já é um começo, tá? Então invistam também nesse lado espiritual do casal, juntos. E é isso, eu espero que vocês tenham compreendido, né, a importância de investir no seu casamento, a importância de ter esses momentos só do casal, diante de uma vida tão estressante, diante de tantos desafios, inclusive os desafios de criar os filhos, desafios financeiros, diante de todo esse contexto, a gente precisa ter um momento de refúgio, onde a gente possa alimentar esse amor que existe, alimentar essa relação, esse relacionamento, e isso agrada ao Senhor também, tá? Show, então invista. De bola. Tá bom? É isso. Fiquem aí, gente. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até a próxima. Coloquem em prática.